ainda tá lá, tá. Aí pessoal, indo para Cachoeira do Médici ou Cachoeira da Caixa d'Água. Vocês podem ver aqui, tem um montezinho aqui, ó, pessoal orando. É bem tranquilo. E simbora, direto. Então, galerinha, tive que pegar uma rota alternativa, me driblar ali dos bois. Deu pra passar, não. É muito boi, gente. É muito boi. Então, tive que dar a volta aqui. Vamos ver onde eu vou sair. E aqui, pessoal, o Monte das Pedras Brancas. São muitas pedras aqui que foram pintadas. O cajado de Moisés. Aí a tinta saiu, ó. O pessoal sobe muito aqui para orar, ó. Vendo? Fogueira aqui. Fogueira santa. E é isso aí. Vamos que vamos. Vamos tentar chegar nessa cachoeira aí. Aí, pessoal, água de cachoeira. Corregozinho para beber água. Vai, então, gente, consegui dar a volta. Estamos chegando. Quer dizer, na metade do caminho, né? Então, simbora. É isso aí, pessoal, tô igual faraó agora, hein? E com o cajado de Moisés. Já escapei dos bois que ficaram de rabo de olho de mim. Agora é subir toda a vida. Vambora! Aí, pessoal, minhas torres ali ao lado esquerdo que me deram essa informação. Vamos ver se tem uma bifurcação aqui. Então, vou entrar por aqui
Isso é por aqui mesmo. Então, pessoal, vindo pelo lado esquerdo aqui, seguindo direto. Aqui, ó. Tem até um sinalzinho aqui, uma setinha. Então é por aqui mesmo. Aqui as torres de alta tensão. Segue direto. É isso aí, pessoal. Passou aqui as torres. Tem setinhas aqui, ó. Depois só seguir o caminho direto. Chegamos, pessoal. Aqui é o Cacho do Médici. Ou, preferível, Cachoeira da Caixa d'Água. É, vocês podem observar, né? Tem bastante. É triste. Mas essa aqui é a famosa cachoeira da Caixa d'Água do Valverde, ou Cabo Sul, como o pessoal conhece.